respeito, voltou. Ponto. Muito boa tarde para você que está nos escutando pelo aplicativo da Rádio Classista ou pela nossa live no Facebook. Está começando na arquibancada. Eu sou Paulo Oliveira, tenho do meu lado Rômulo Jacobi. Opa, muito boa tarde a todos, galera. Ézio Rodrigues. Boa tarde, pessoal. Carlos Emanuel. Grande festa hoje, parabéns. E o nosso convidado de honra hoje, Conrado. Obrigado, galera, pelo convite. Agradecendo aí já o amigo Paulão aí na rádio. Classista. Classista, tamo junto aí, galera. Obrigado pelo convite. Lembrando que a Rádio Classista é uma iniciativa da FETRAS, a Federação dos Trabalhadores, Empregados e Empregadas no Comércio e Serviço do Estado do Ceará. Tem como presidente Eliseu Rodrigues, secretário de Comunicação Luiz Neto e o técnico responsável, Orenilton Vidal, o flamenguista aqui de plantão, que fica só no cheirinho, né? O campeonato, todos os campeonatos do Flamengo ficam só no cheirinho. Mas vamos lá, Romulo. Eu sei que o Romulo já vai trazer alguma coisa sobre o basquete cearense que tentou. O importante é competir, né? Pois é, galera, boa tarde a todos, parabenizar aí nosso filho mais velho, Fortaleza, com as bênçãos do papai Sérgio Alves, Bio Lepo Lepo, quem mais? E Rei Arthur. Mas não tem um jogador Magno Alves, esqueceu o Magno Magnata, Alves. Magnata, como é que eu podia esquecer do Magnata? Mas não tem um jogador com a bom. Bênção de todos esses e papais. Também. Com a bênção de todos esses papais, queria parabenizar o nosso rival pelos 100 anos aí de fundação. E vamos lá, infelizmente, galera, nosso basquete cearense não tá começando muito bem a NBB, né? Sábado pegou logo uma pedreira na estreia, pegou o Flamengo e perdeu por 73 a 54, mas botou um público bacana lá no CFO de, com mais de 5 mil pessoas. A galera foi prestigiar a estreia do basquete cearense. E ontem também, depois de uma partida emocionante, empatou até o quarto em 80-80 e foi pra prorrogação. Infelizmente perdeu pro São José por 92 a 86. E os próximos jogos vai pegar. Serão dois jogos fora de casa. No dia 20, no sábado, pega o Mogi. E no dia 22, pega o Paulistano. E volta a Fortaleza lá no CFO. Inclusive, os ingressos já estão à venda. Começou a ser vendido hoje. Dá uma olhada lá no Basquete Cearense, lá no Instagram deles. No dia 31, pega o Franca aqui em Fortaleza, lá no CFO. Espera na torcida pra se recuperar, né? Que não começou bem. O basquete, o NBB são muitos jogos e se classificam muitos times. Dá tempo de se recuperar ainda, né? Dá sim, com certeza. Começou a temporada 18-19 e tem muita coisa pela frente aí. A gente torce pelo Carcará, porque é daqui, é da terra, é do estado. E a gente quer a recuperação do basquete cearense e estamos aí na torcida pelo basquete cearense. E só pra deixar claro pra você que pode achar estranho, inclusive eu achei estranho no começo, mas CFO é Centro de Formação Olímpica. Pronto, pra não ter erro. Isso. Ali, aquele ali, em frente ao Castelão ali. Exatamente. Atravessou a rua do Castelão, ali na Alberto Craveiro. Todo mundo já sabe onde é que é mais ou menos aí, né? Exatamente. O Palestrinha, ele vai trazer aqui um pleonasmo pra gente. Diga aí, Palestrinha. Mas não, aqui nós vamos falar a respeito, né, do time do nosso amigo Orenilton, né, Vidal, que está fervilhando, né, por conta das eleições aí de final de ano, quem é que vai administrar ou presidir o Flamengo aí pelo próximo triênio. Quem é que vai, né, pegar essa caso, bomba aí? Na bomba cheia de dinheiro, né, meu filho, e tanto de investimento. Pois é, a campanha política, né, está assim fervorosa. E também, e com isso, né, vem aquela, como a gente sabe, toda eleição vem sempre a oposição jogando como posso dizer, jogando gasolina com fogo e tudo junto, né? Né? Pois é. Cara, só abrindo parênteses, sabe qual foi a melhor eleição que teve, que eu vi? Foi da FIFA, que eu esqueci o nome dele agora, mas ele tava há 30 anos como presidente da FIFA, aí o que foi que ele falou? Na eleição ele chegou e disse... Não, agora nós vamos lutar para João Avelã, exatamente, porque eu tava confundindo. Ele chegou e falou assim, nós vamos chegar e tirar essa corja que mancha o nome da FIFA. O Caba tá há mais de 30 anos, então ele faz parte dessa coisa. Assim, né? Mas vai, continua. Pois é. Aí, no caso, um dos diretores, né, do conselho, o Rodrigo Tuscher, ele entrou com um processo, né, de investigação no Flamengo a respeito da venda de Paquetá, né, no caso, e da compra de Vitinho. Por que que está sendo isso? Claro que tem fundos eleitorais, não tem como não fugir dessa parte. Eles estão investigando porque eles acham um absurdo a venda de Paquetá por somente 35 milhões de euros, sendo que no contrato consta que para poder tirar o jogador, teria que ser pago 50 milhões de euros. Eles acharam estranho isso, quer dizer,
estão achando que está tendo aí os chamados comissionários, quer dizer, comissões, pela questão da venda, como também na questão da compra do jogador Vitinho, que eles acham um absurdo gastar 10 milhões de euros, um clube brasileiro hoje em dia, trazer um jogador desse. E vocês sabem que os últimos jogos do Vitinho, tirando esses três últimos agora, que tem jogado até bem, têm sido justificáveis. E o negócio está uma verdadeira bagunça no Flamengo. Até mesmo o presidente do Flamengo dizendo publicamente na entrevista, dizendo pro pessoal da oposição: deixe o Flamengo em paz. Como é que vão deixar em paz, meu filho? Como é que tanto dinheiro sendo gasto e vendendo a peixe de micharia, como o próprio pessoal da oposição fala? Eu acho que isso que é uma coisa que tem que ter paciência. O torcedor do Flamengo que for voltar, pense bem, porque eleição é desse jeito, é um jogando na cara do outro os problemas que ocorrem, né? Porque Flamengo, se teve muito investimento e título que é bom, não tá tendo. Só no cheirinho, como sempre. Mas é isso aí. Então, para o meu destaque, eu quero falar bem rapidamente, que não tem muito a ver com a gente, mas a gente tem que falar, né, que foi a final ontem da Copa do Brasil, que o Cruzeiro foi hexacampeão. Inclusive foi muito legal ver o comentarista falando: temos um hexacampeão na cidade, e é o Cruzeiro. Tive uma humilhação total. Alguém teria que ganhar o hexa, né? Depois da Marta, né? Foi hexacampeão melhor do mundo aí, 6 vezes melhor do mundo. Cruzeiro ontem bateu o Corinthians. Inclusive o VAR ontem brilhou. Tentaram, inclusive tem um bingo, todo mundo sabe que quando tem jogo do Corinthians tem um bingo, que é, vai ter um pênalti, vai ter alguém expulso do outro time que não tem nada a ver, e vai ter o DVD, com as jogadas polêmicas, né? Cara, mas que situação, né, cara? Esse VAR veio pra melhorar a arbitragem e ninguém sabe como é que... Né? Porque é aquele o critério pra usar. Cara, não, parece que veio melhorar, mas parece que veio foi pra esculhambar mais ainda, porque... Pô. É porque assim, o Corinthians, ele não pode ser parâmetro pra você testar nada, principalmente relacionado à arbitragem, que todo mundo sabe que a arbitragem é tendenciosa pro Corinthians. Mas até na própria Copa mesmo, ele já viu que ele não é 100% eficaz e às vezes faz uma atrapalhada muito maior do que teria sido só o árbitro ali, né? Porque, sei lá, de uma forma ou de outra... Serve porque a gente tem que ser justo, realmente se foi um pênalti, foi uma falta, tem que ser marcado. Mas sei lá, tira aquele brilho do jogo, né? Depois do golaço daquele, parou. Pois é. Sei lá, fica aquele questionamento, né? Complicado. Mas eu acho que isso vai se aperfeiçoar com o tempo, porque ainda tá muito novo. Com certeza, novo, é. Né? É uma tecnologia nova aí ainda. Fica a dica pra colocar, sabe quem? Como o juiz do VAR? Os comentaristas da Globo, porque sempre acerta. É inacreditável, ele sempre acerta. E o negócio inacreditável... Será que era o Neto que tava lá no... O Neto do VAR, imagina. Agora, assim, eu concordo contigo, Paulo, na questão do melhor uso do VAR. Pra mim, no caso, publicamente, eu acho que o gol que o Corinthians perdeu, né, ali, foi o VAR. Foi o cara que chegou lá no ouvido do juiz e disse: aconteceu isso aqui. Aconteceu isso. Você pode ver para ver se é justo ou não. Eu acho que o árbitro, ainda como uma pessoa principal da partida, se ele tiver a dúvida, ele tem que pedir. Não, o VAR tem que falar para ele. Eu acho que o VAR é uma ferramenta em que é pro juiz, não pros outros. Dizer pro juiz, por exemplo, aconteceu isso aqui. Não, ele tem, o juiz tá vendo lance, ele tem que prestar atenção. Não, não é os terceiros, não. Mas ele... Tem alguém vendo, alguém repassa pra ele, ele vai lá conferir, cara. Mas a decisão final sempre vai ser. Mas aí ficou assim, na minha opinião, ficou muita cara que não foi ele que chegou a pedir. Porque todo mundo viu no lance, até quem assistiu, quando saiu o gol do ele tava no lance, ele tava ali perto do lance, ele podia ter visto aquilo ali. Sabe o que foi que aconteceu? Foi que o juiz, da hora de mostrar lá... Não querendo ficar... puxar pro sarto do Corinthians, né? Porque... Rapaz, só um minutinho, Fletito. Eu vou dar um alô pra galera que já tá participando aqui. A Fia Lopes, Thalita Nascimento, o Daniel Lofagem. E o nosso amigo... Daniel Moral, cadê? Não, ainda não chegou. Ainda não chegou. Nosso amigo Casa, mandar um vídeo pra galera comentar e uma...
Veane Araújo, falou assim, que só comenta quando ele falar, rapaz. Disse que ela só vai comentar quando ele começar a falar. Falei, fala aí, galera, vai. Já, deixa eu... Cara, sabe o que foi que aconteceu no VAR lá? Foi porque o juiz foi mostrar o replay do lance, aí ele mostrou o replay de outro jogo que tinha sido pênalti. O cara, não, aqui foi pênalti sim, porque, meu irmão, aquele pênalti ali, pelo amor de Deus. Mas vamos seguir em frente, vamos começar aqui com a onda da imparcialidade. Carlos Emanuel, traga aí. Ondas da imparcialidade. Com vocês, Carlos Emanuel. já vai ter o jingle dele, hein? Não, esse negócio de toda semana ser uma vinheta diferente como o Luva aí, tá massa. Não é campanha política não, mano. É. E só dá um alô, viu, galera, pra torcida do Fortaleza, parabenizar. Eu tenho uma prima minha, Carla Kelly, torce Fortaleza. Tenho o tio Carlos, meu xará, torce Fortaleza. A minha tia Vera Lúcia, que torce Ferroviário, mas é solidária ao marido, torce Fortaleza e vai pro jogo do Fortaleza direto. Tem uma parte da família que é tricolor do PC, tem outra que... Pai da família que é Ceará e tem alguns em cima do muro, mas a gente tá aí. O Wesley é da tua família, né? Wesley? Não. É a onda da imparcialidade, nossa picada, irmão. Não posso fazer um time aí. E vamos lá falar sobre o Copa Fares Lopes. Não teve jogo essa semana, vai ter as semifinais ainda, né? Mas ainda vamos dizer depois os resultados lá no nosso Instagram, né? Que essa rodada dessa semana não teve. Tivemos o Sub-15. Atlético 1-0 no Juazeiro, Itapipoca 2-0 no Floresta. Clássico Rei do Sub-15, Fortaleza 1, Ceará 1. O Sport perdeu de 2-0 para o PagMenos. Tiradentes venceu o Ferroviário de 3-1. E a final do Feminino, primeiro turno, vai ser agora no dia 21/10, né? 3h45 no PV, Ceará e Tiradentes. Convidar quem gosta do futebol e também do futebol feminino a comparecer nesse domingo no estádio Presidente Vargas. Começou a Série C, né? Lá no nosso Instagram também tem, já colocaram lá, eu vi lá. Calouros do Ar 1, Pacatuba 1, Nova Russas 1, Crateus 1 e Campo Grande 1, Juazeiro 1. Foi tudo empate aí, tudo 1-1, né? Os jogos da Série C. Não, cara. Teve uma vitória aí. Vamos correr isso daí. Agora, vamos ver. Eu só quero trazer o questionamento. Se as farmácias vão dominar tudo, porque já estão dominando todos os quarteirões. Aí já entraram no futebol. Daqui a pouco o Clássico Rei vai ser o quê? Pague Menos versus Telejucá. Olha aí, Carlos do A1, Pacatuba 1, ontem no PV. Nova Russas 1 e Crateus 1 no Mourãozão. E Campo Grande 3, Juazeiro 1. Foi 3-1, né? Foi. Valeu, corrigiu. Valeu. E o Intermunicipal também começou, né? Intermunicipal, primeira rodada, região do Cariri lá, o Campos Salles, ganhou de 1-0 do Jatino, foi? Rapaz, meu time, rapaz, notícias eu fiquei sabendo, o pessoal disse aí que foi realizado no campo do Guarani, mas não foi não, mano, foi no estado do Moraesão mesmo. Corrigindo aí o lugar onde a IAF botou, né, foi todos os jogos da seleção de Campos Salles, pra quem é Campos Salense, é no estado do Moraesão, hein? E vai ser jogos de ida e volta, né? Antonina do Norte perdeu de 1-0 pro Jardim. Na região Centro-Sul, Oroz 0, Cariús 0, Catarina 2, Acopiara 0, Umari 1, Quixelô 1, Icó 3-2 no Baixio. Lá na região do Maciço de Baturité, Baturité 1-0 no Palmácia, Mulungu 1-0 no Aratuba. Aratuba. Na Grande Fortaleza, Chorozinhos perdeu de 2-0 para o Pacajus. Região Sertão Central, Banabuio 1 e Bicuitinga 1. Região Sertão de Canidé, Paramoti 0, Boa Viagem 0. É muita seleção, né? E tem mais alô aí, a gente tá dizendo que torce Ceará e que vai torcer pelo PagMenos aí. E o Gustavo Lima dizendo que tá conhecendo o programa hoje e não sabia que o rapaz que fica no estúdio da Nassau era do programa, a Grande Paula. Olha aí, aí Gustavo Lima. Só toca sucesso aí. Gustavo Lima aí, lá de Goiânia, diretamente aqui pro Narquibancada. E esses aí foram os resultados aí da semana. Na próxima semana a gente traz mais resultados aí. Pode ser intermunicipal, futebol amador, futebol feminino, né? E nas zonas da imparcialidade. Estamos aí, né, viu, pessoal? Muita emoção indo nas zonas da imparcialidade hoje. Doido pra dizer que é mais no dia. Então, o nosso programa, ele vai ser como se fosse um arquivo confidencial do Faustão hoje. Por quê? Começa triste e depois e termina alegre. Então, pra começar triste, vamos falar do Ceará.
E aí, como é que tá? Ai, ai, ai. Como é que tá? Realmente foi um resultado triste naquele dia, né? Segunda-feira contra o Botafogo, porque foi aquele gosto, aquele empate amargo que a gente sabia que poderia ter ganho e tinha que ter ganho, né? Aquele pênalti, né? Foi perdido de uma forma assim, altamente juvenil. Fala, Palestrinha, fala. Rapaz, eu não vou dizer, não ficou com gosto, não. Era pra ter amassado o Botafogo, vou dizer logo. É pra ter amassado, deixado ele sem pai, sem mãe e nada. De qualquer maneira. Ave Maria. Não, é porque. De qualquer maneira, até chegou até a amassar, mas o Botafogo veio com uma proposta clara de querer empatar a partida. Clara. Não atacou, não. Não foi. Não agrediu em nenhum momento o Ceará. E o Ceará. Pois é. Alguns ressalvos aí pro nosso querido Juninho Quixadá, mais conhecido como Messinho Quixadá, que o homem. Jogou muita bola. Joga muita bola, mas não chuta no gol. Não dá o último toque. O Felipe Azevedo também podia ter tocado aquela bola pois pro Arthur naquela hora. Tentou fazer sozinho, né? Exatamente. Pô, eu fiquei revoltado. Pois aí, o jogo, assim, a gente vê que tava todo pro Ceará. Todo pro Ceará. O Botafogo, como nosso amigo Rômulo aqui, o Carlos também viu. Cara, não tem como explicar isso. É claro que a gente tem que dar os méritos ao goleiro do Botafogo, que pegou até uma defesa espetacular. Verdade. Defendeu, bateu na trave. Também tem a questão do pênalti. A gente sabe que o Arthur é um cara novo, tem muito ainda a rolar na carreira dele, mas é aquele negócio, mano. Um time como o Ceará que está disputando para poder sair dessa zona incômoda e que teve aí o quê? 15 dias, né? Quer dizer, já foi para o jogo com uma pressão psicológica de não ter jogado uma rodada naquele jogo do Cruzeiro que era para ter acontecido. Pode-se dizer que o Ceará... Vai para Belo Horizonte meio que obrigado a tentar arrancar pelo menos 3 pontos. Porque primeiro tem três contra o Palmeiras, né? Não, primeiro é contra o Palmeiras. Não, né? Sei que o primeiro é o Palmeiras, assim, mas é por conta dele não ter tido esse jogo de agora, porque entendeu? O que aconteceu é o seguinte, o Ceará teria que ter ganho do Botafogo para poder baixar a pressão. Tentar pelo menos arrastar um empate. Pois né? É, a pressão... Eu não sei se tu percebeu, mas desde o começo do campeonato o Ceará tá obrigado a ganhar. É verdade. É. Não, eu tô dizendo obrigação, eu estou falando num quesito, porque por ter um jogo a menos, o Ceará, era nesse jogo, se ele tivesse ganhado o Botafogo, ele poderia usufruir melhor disso, né? Não sentir tanta pressão como ele vai estar indo nesses dois jogos que vai estar tendo. Lembrando, aí fora de casa. Contra o Palmeiras vai ter o retorno do Luiz Otávio e do Leandro Carvalho, né? Que tiveram fora, realmente. Fez falta, eu acho que o Leandro Carvalho fez bastante falta. Fez. Palmeiras e Ceará às 4 horas no Pacaembu, na 30ª rodada da Série A. O Vozão tem um jogo a menos, né? Como o Wesley falou. Uhum. E tem um ponto a menos que o Vitória e 2 a menos que o América. E os adversários do Ceará... Pelo rebaixamento, o América Mineiro vai pegar o Grêmio. O Botafogo enfrenta o Bahia. O Sport pega o Vasco, aí confronto direto. E o Vitória pega o Corinthians, né? Aí só pra gente ver secar os times aí adversários do Ceará. Sim, mais uma coisa a frisar, eu acho que até o nosso amigo aqui vai concordar. Nem sabe. Teve não. Uma alteração que o Lisca fez, que eu acho que foi muito... Eu acho que pra mim é de se contestar. A entrada do Ricardo Bueno. Porque depois que ele entrou, o ímpeto que o Ceará tinha de ataque, eu acho que ficou muito ineficiente. Acho que até agora, a gente tenta fazer o jogador, né, entrar no jogo e tudo, mas parece que ele não consegue de jeito nenhum disputar uma bola. Eu acho que tem questões isso que podem ser resolvidas apenas com uma boa conversa entre jogadores e o técnico, que é o caso do Quixadá. O cara joga muita bola, mas o cara é muito fominha, bro. Aquela pô, conversa, solta né? A bola, não chuta no gol, porra. Aquela... Só quer fazer jogada bonita. Tem que jogar fácil, tem que jogar na eficiência. Ele teve muita oportunidade realmente de ter marcado o gol. Com certeza. Só quer jogar bonito, só quer botar a perna por cima da bola, driblar. Pô, vamos jogar fácil, vamos passar a bola pra dentro do gol. Aquela conversa no pé do ouvido, assim, bem suave, assim. Ó, ou tu fala o que eu tô falando, ou tu vai embora e tu só vai ser contratado de novo ano que vem, que a janela já fechou. Então volta pro Ferrinho. Ixi, aí pegou pesado. Não, mas é muito o que o Rômulo fala, é a questão do Ceará nesse jogo. É tudo foi preparado pro Ceará ganhar esse jogo.
o Botafogo não teve nem disposição para atacar. A zaga do Ceará não teve o menor trabalho. Acho que só tem um ou dois lances que o Everson fez alguma defesa ou tomou alguma ação. O resto tudo foi Ceará dominando o espaço em campo. O gol aí, por exemplo, do Quixadá, que acabou sendo impedimento, né? Mostrou tanto como o Ceará estava pressionando a equipe do Botafogo. E o goleiro lá se virando como pode, salvando. Depois vai vir um lance aí que o goleiro do Botafogo espalmou e bateu na trave, mas quando aconteceu aquilo ali, eu digo, não, é de lascar. Inclusive, a bola não vai entrar. É igual o que o Lisca falou na entrevista, que eu até mesmo postei no Instagram, na arquibancada, quem quiser segue, certo? Na arquibancada oficial. E quem não quiser, segue também. Quem quiser, segue também. Não tem nada como não. Mais. É seguir ou seguir. Pois é. Ele disse, podemos passar a noite toda chutando, cabeceando, fazendo tudo, que a bola não entra. Ah, inclusive, para encerrar aqui o assunto do Ceará, eu queria deixar uma dica para quem for dia 28 votar. Se você vê uma pessoa com camisa do Botafogo na fila, peça para passar na frente dele, porque eu tenho 90% de certeza que ele não tá com um título. Agora você vê a galera com a camisa do Fortaleza, você pode ficar lá que tá todo mundo com o título na mão já, receber rapidinho. Fuleiro, né? E lembrando que vai ser pressão grande lá contra o Palmeiras, que ontem mais de 27 mil ingressos já tinham sido vendidos. Vai ser complicado. E eles vão com nove problemas de jogadores. Tem nove jogadores pendurados com dois cartões amarelos. O goleiro Jailson, Marcos Rocha, o Mike, tem também aí o Luan, o Bruno Henrique, Lucas Lima, o William e o Dudu, né? Estão tudo pendurado, porque o próximo jogo do Palmeiras é contra o Flamengo, então eles vão jogar com cautela contra o Ceará, né? Não sei se eles vão aliviar mais na pegada, né? Se isso é bom pro Ceará ou não, né? Eu queria, de antemão, já pedir desculpa pra quem estiver ouvindo, porque eu amanheci gripadaço, e se você vê aí eu tossindo, alguma coisa assim, é por causa disso. E eu também, quando fui gripado, a minha, sabe, baixa assim... Eu tô querendo lembrar o nome dele, mas eu não consigo. Aquele louro que joga no... Que é o Moreno, que é louro, que joga no Palmeiras. É o Lucas Lima, né? Não, que é o cara. O Moreno que fez dois gols agora. Isso. Ah, o Davidson, né? Davidson. O David Show, ele vai jogar contra o Ceará, que se ele jogar, me prepara as velas, viu? Segura as almas. O homem é goleador. Eu acho que o Ceará vai ser difícil ganhar do Palmeiras lá, mas ele pode segurar com essa proposta de jogo defensiva do Ceará, ele pode segurar um empate, que seria uma boa também, né? Pro Ceará... Disputar com o Cruzeiro lá. É, aí, quando o Flamengo, ninguém achava que o Ceará ia arrancar essa vitória lá e no finalzinho. Vamos... O Ceará ele vem mostrando um bom futebol fora de casa também. É, exatamente. O problema do Ceará é o ataque, que não, aquele gol que não sai. É. Sempre joga bem, mas. Exatamente. Aquele termo técnico, né? Não, o ataque é limitado, né? É limitado pra dizer outra coisa. E vamos falar agora de Fortaleza. Pra começar, eu quero. Coisa boa agora. Eu quero. Começou, ó. Pois é, aqui, ó. Só pedindo aqui pra dar um. Né, tomando essa parte aí, um alô aqui, o Diego Souza, né, dizendo aí, bora Ézio, pra quem não sabe, é uma amiga aí de data que eu fiz, grande torcedor. O Ézio é teu amigo? Não, acho que era tu. Bora Ézio, dizendo pra mim, né, tá brincando, foi né, explicar aí. Grande Diego, né, Diego Souza, que por sinal... Campos Salles. Não, é daqui, amigo daqui, vacilou, daqui de Fortaleza, grande torcedor do Vozão, hein. Aí, grande torcedor do Vozão. Obrigado pela audiência, garoto. Nem tudo é perfeito na vida, né, mano? Ah. Gostaria de agradecer antes de mais nada ao Conrado, que aceitou de prontidão estar aqui. E eu gostaria de perguntar como foi que surgiu esse amor? Como foi, quando foi que tu despertou pro Fortaleza? Porque todo mundo tem o seu despertar pro time, né? Quando você se dá noção. Eu, por exemplo, ia muito novo pro estádio e tipo... Sabe, quando você é novo, você só faz chorar por causa dos fogos. Mas chega uma época que você... É isso que eu quero. Então, como foi que surgiu o amor pelo Fortaleza do time? Então, já agradecer aqui, boa tarde a todos, aos ouvintes, né? Mandar já rapidinho aqui um abraço pra minha esposa, Talento Tá Ligada, meu primo Alice e a galera do grupo Resenha aí. Um abraço pra todos. Então, o meu amor começou desde cedo, porque minha família é toda tricolor, entendeu? Então, desde cedo eu já vim já aprendendo a torcer esse time, amar esse time. E meu tio me levava muito pro estádio, meu pai também me levava muito pro estádio. Então desde cedo, mas só vem entrar assim mesmo, cair a ficha mesmo, que eu era tricolor de coração mesmo na minha adolescência, né? Que comecei a ir pro estádio só com os amigos, tinha jogo, não queria deixar de ir, sempre quis comparecer. Então meus 15 anos, 16 anos já foi sempre de estádio. Você quer saber já a respeito dos vlogs, da... Pode ir pro... O Conrado, então, ele... Fala aí como é que foi a ideia de...
ir pro YouTube aí, fazer um vlog no meio da torcida da galera. Eu sempre, quando ia pro estádio, eu sempre fazia gravações, batia muitas fotos. E era mais. Assim, coisa. Como posso falar? Sem pretensão, meu, exatamente, né? Meus vídeos pra mim gravar. E foi quando surgiu a ideia de eu fazer um canal e colocar uns vídeos no YouTube. Só que assim, pra mim, pra guardar os vídeos, entendeu? Eram uns vídeos muito, como eu posso falar, não, nada profissional, entendeu? E aí eu fui gravando, fui colocando assim, edição simples mesmo, básico, muito básico. E eu percebi que o pessoal tava assistindo, dava boas visualizações. E sendo que coisa básica, coisa assim que eu gravava da torcida, os jogos, na hora que o jogador tava entrando, a torcida vibrando, essas coisas. E eu percebi que tá tendo boas eleições. Eu, aqui eu acho que eu posso encaixar, dar uma melhorada na edição, dar uma melhorada nos vídeos pra galera gostar mais ainda, né? E foi quando eu fui assistindo alguns vídeos aí no YouTube, fiz alguns cursos aí pra melhorar a minha edição. Fui aprendendo, fui editando os vídeos melhor, a galera foi gostando. E hoje tô aí, o canal já tá chegando já a quase 20 mil inscritos no YouTube. Tá bombando, qual foi, a galera assim, tá gostando. O momento mais marcante da sua, que você fez assim de gravação assim, de Fortaleza? Faz quanto tempo já que tem um... Foi desde o começo do ano. O canal já foi, faz tempo, só que era só assim um canal, mas e que nada, tu entre aspas oficializou aí o canal. Desde o começo do ano, né? Campeonato Cearense. Show de bola. Campeonato Cearense, até tem toda a gravação. Inclusive o vídeo que tem mais visualização é o vídeo da final, que foi Fortaleza e Ceará, que o Ceará foi campeão. Mas mesmo assim, eu pus no ar, o vídeo foi e eu tava bombando. Então por isso que teve uma visualização. Esse foi um momento mais puramente comercial. Né? Pra você? Assim, até agora sim, porque foi uma final, né? O jogo tava lotado, foi muito emocionante. Apesar do Ceará ter sido campeão, a gente parabeniza, né? Porque a gente somos rivais, mas inimigos não. Com certeza. E eu falo isso no vídeo, jamais também no xingo, no respeito o Ceará Esporte Clube, e é isso aí. Tu tem que ser na base da brincadeira, com na certeza, tranquilidade. Com certeza, o pessoal tá gostando, o pessoal tá gostando dos vídeos, comenta muitos comentários, muitas visualizações. E o meu Instagram é a rede social que eu mais uso, até comentar, né? Que é @ConradoVlogs, quem não segue, sigam lá, que é onde eu coloco tudo minha vida. Fotos, vídeos, stories, é tudo lá. Inclusive, eu gostaria só de abrir o parênteses que eu gosto muito de ver vídeo postado, feito da torcida. Aí um belo dia eu achei um vlog que era do cara do Santa Cruz. Aí eu, pô, que massa, o cara tá no meio da torcida, não sei o quê. Aí eu acho que uns 3 meses atrás apareceu na recomendação um vídeo do Conrado. Velho, não, pô, massa, nunca tinha visto um cara fazer daqui assim do Fortaleza. Foi assim que tu conheceu o trabalho dele? Foi, a recomendação do YouTube, viu? Ah, show de bola. Aí eu fui lá ver, pô, velho, massa, cara, macho, é muito massa. Quem não viu ainda, procura lá, Conrado Vlog no YouTube e no Instagram, você vai ver como é a sensação. Ele fica no meio da torcida mesmo lá, entendeu? Faz toda... É uma cobertura muito legal de se ver. Desde o início do jogo, né? Desde o início do jogo. Comentando a entrada, mostrando ali a galera na entrada do jogo, já se aquecendo pra entrar, comprando ingresso. Até lá dentro do estádio, mostrando o momento que começa o jogo. E inclusive, aí num belo vídeo, ele com a camisa que na manga tinha escrito lá o bairro que eu moro. Aerolândia. Eu falei assim, não, peraí, o cara é da minha área, eu não vou conhecer. Aí eu fui logo falar com ele. Pois é, Conrado, né, você falou, né, que faz essas coberturas, mas você, assim, nos bastidores falou que também filmava outras atividades suas, né, antes do... Como é que surgiu essa como é que surgiu a ideia? Ah, eu faço isso aqui, eu vou começar a fazer do meu time, vou pro estádio, assim. Como é que tu surgiu essa tua ideia, assim, já que você me falou que usava pra outras finalidades, né? Isso, eu usava os vídeos pra guardar mesmo, assim, de recordação, gravar ali no momento no estádio, entendeu? E aí surgiu a ideia justamente quando eu vi que tinha muita gente me assistindo. Os vídeos davam 5 mil visualizações, 10 mil visualizações, olha, o pessoal tá gostando dos vídeos. Aí foi quando nem divulgar, nem nada, sem divulgar, somente no YouTube, e jogava no meu Instagram, né? Mostrava pra galera. Só que acontece, depois que eu vi que muita gente tava me assistindo, eu tenho que dar uma profissionalizada nesse negócio aqui, né? Dar uma arrumada, não pode ficar tão básico, né? O pessoal tá gostando. Aí foi quando eu comecei a fazer alguns cursos de edição e dar uma olhada no próprio YouTube como fazer edição de vídeo, mais bacana. E daí comprei câmera nova para os vídeos ficar com mais qualidade, microfone bom para o vídeo ficar com ótima qualidade. Se você for nos meus vídeos no começo, é tudo básico. Meus vídeos bem básicos mesmo, você vai ver lá que até olha como o cara começou, entendeu?
E agora, já com a qualidade, graças a Deus eu posso dizer 100%, porque qualidade de áudio e vídeo. E dá para ter muito um retorno financeiro ou você faz mais por hobby? Sim? Dá sim. É, o YouTube ele paga por visualização. Muita gente confunde, já acha que é por like ou dislike. Isso não conta. Assim, conta, o que acontece? É como ele falou, que ele me assistiu por conta que... Da recomendação. Recomendação. Então, se o vídeo ele tem muito like, ele é recomendado pro pessoal. Então, quer dizer que é um vídeo que tem, entendeu? Relevância, o pessoal tá gostando. Então, ele vai te divulgar. Agora, se o vídeo tiver muito dislike, é questão que vai cair e não vai te recomendar. Então, foi justamente por isso que aconteceu. Tem muita coisa. A questão do dinheiro, o YouTube paga bem, ele paga em dólar, né? Então, quando converte para um real, se torna um bom dinheiro. Só que no meu caso, ainda é um valor pouco, entendeu? Porque é um canal pequeno, comparado a muitos canais grandes que tem aí no YouTube, mas sim, tem remuneração. Show de bola. E, Conrari, o Fortaleza aí na tua vida, aí, como é que é essa tua... O que é que representa aí, como é que esse teu amor pelo time que tá fazendo os 100 anos de idade aí do nosso rival? O Fortaleza na minha vida é um grande amor, cara. Eu levo tudo na minha família, pra onde eu vou, eu sou Fortaleza. É o meu único time, quero deixar bem claro também que eu não sou... Contra os bichos, né? O único bicho é o Palestrinho. Eu só torço um time na minha vida chamado Fortaleza Sports Club. Hoje eu sou só Ceará mesmo. Parabéns, cara. Oficialmente. Garantiu. Eu sou Ceará agora. Eu sou Ceará agora, não. Eu, Wesley Palestrinha, agora oficialmente sou... A gente vai mandando aí, a galera tá entrando. Na íntegra do Ceará. Pronto. Agora fala assim, Flamengo, fica só no cheirinho. Só no cheirinho. Agora tá oficializado. Olha os amigão entrando aí, ó. O Netinho, um abraço. O Júnior Oliveira, a galera aí do meu Facebook. Anderson Leão, um abraço, Anderson. Tamo junto. Então, o Fortaleza Minha Vida... É tudo, cara. O Fortaleza começou desde sempre, como vocês sabem, eu comentei. É um grande amor aí, um grande paixão. E tudo que eu faço, cara, é por esse time. E mostra muito amor por esse time aí. Pra quem não gosta de ir pra estádio, é complicado explicar. Eu sinto isso também, né, cara? Porque se for assim... Eu queria deixar assim, eu queria tirar uma dúvida do pessoal mesmo que me assiste, que é o Fortaleza, ele me contribui pra me fazer meus vídeos, essas coisas? Não, galera. Eu queria deixar bem claro que os vídeos, todos os custos de... Eu sou sócio, eu pago meu sócio, não tenho esse negócio da diretoria, entendeu? Uhum. Vocês estão entendendo, né? Tu entra mesmo pelo teu sócio. Pelo meu sócio, minhas gravações, tudo são edições. Mas é tudo na arquibancada ou tu tem acesso a... É tudo na arquibancada, Não chega a entrar no gramado ainda não, mas eu pretendo falar com a diretoria pra deixar eu entrar ali no vestiário, fazer uma gravação. Seria muito bacana. Conrado. Você, assim, como torcedor, como todos nós, sempre fazemos alguma coisa, né? Loucura pelo clube, faz alguma coisa, cara, se não fosse pelo meu tio, não faria isso. Tu já fez alguma coisa desse tipo? Cara, uma bem recente agora foi ter ido pra Maranhão. No ônibus agora foram 19 horas de viagem, né? Brincadeira, foi muito tempo de viagem. E a gente foi pra Maranhão pra assistir Fortaleza. Não, Sampaio Corrêa em Fortaleza, porque foi lá, né? No Castelão. E, cara, na volta, por conta de torcida organizada, você sabe como é que é, né? Fortaleza tem a torcida organizada que é lá, é a torcida do São Paulo Corrêa, que é aliada com a torcida do Ceará daqui. Então, quando a gente vinha voltando do jogo, que o Fortaleza perdeu esse jogo por 1-0, que justamente também o Bruno Melo perdeu um pênalti nesse jogo, e o Fortaleza perdeu o jogo por 1-0, cara, nosso ônibus ia ser apedrejado lá, uma baderna grande na saída do estádio lá do jogo, mas graças a Deus o policiamento lá de Maranhão fez uma escolta muito bacana e não nos protegeu mais. O medo foi grande. Lembrando, pessoal, que esse tipo de ato é um ato que tem que ser combatido, porque torcer por um time é você torcer em paz. Com uma pessoa lá. Eu acho, mesmo você sendo o rival de um do Ceará, eu acharia muito triste se eu visse no dia seguinte a notícia dizendo que um torcedor Ministério Público uma coisa assim, contrata Palestrinha, porque é inadmissível esse tipo de violência. Aí, rivalidade é dentro do campo, na torcida, torcendo pelo seu clube, nada de apedrejar essas coisas. Eu não gosto disso, eu abomino esse tipo de ato. Não vai ter mais em termos de loucura já que eu fiz. Foi muita já. Quando eu era novo, minha mãe brigava muito comigo porque eu ia pro estádio escondido. Quando minha adolescência, 14, 15 anos, minha mãe não vai, eu pegava, saía, ia. Entendeu? Muitas loucuras mesmo, coisa assim, mas
Assim, em termos de loucura, de ficar com medo, foi essa que eu acabei de contar agora pra vocês aí. Irmão, eu tive a sorte de, desde os meus 12 anos, meu pai me levava pro estádio e ele me levava no meio da TUF. Toda vida a gente ficava no meio da TUF. E você via a disparidade, porque meu pai lá, tu olha pra ele, tu já vê tu já fica tranquilo, que é um cara tranquilão. Aí ele tá fazendo o que no meio da TUF? Aí olha, então tá eu lá, porque eu queria ficar lá. E é desse jeito. E cara, como eu tava falando, é difícil de explicar essa paixão pelo time, porque, 22 caras correndo atrás da bola. Não, cara, não é isso, entendeu? É uma competitividade que tu se entregue apoiando aqueles caras que estão lá, porque não é só o momento do jogo, é o que eu falo pra todo mundo. Cara, se tu chega, já entra no jogo, tu vai achar meio paia. A não ser que o time ganhe. Agora, se o time perder, tu vai achar paia. Agora, se tu chegar pelo menos uma, duas horinhas antes, fica lá fora com teus amigos, entendeu? Conversando, entra no estádio e continua aquela resenha. Meu irmão, é muito massa, velho. O estádio é assim. E sem contar, eu não sei jogo de Ceará, que eu nunca fui. Não fica achando. Não foi pra Clássico Rei, não, cara? Ah, tem. É porque a gente esquece, né? A memória tá curta. Rapaz, é a doença, hein? Quem bate, esquece, mano. Quem apanha que não esquece. E esse jogo agora contra o time do Paysandu no sábado vai ser um jogo de suma importância, né? Jogo que pode ser o jogo do acesso do Fortaleza, dependendo de outros resultados. Mas, dependendo de resultados, caso pode ser adiado o jogo contra a Ponte Preta, né? Mas esse jogo pode sim já ser o jogo do acesso. E deixa já pedir o torcedor do Fortaleza que garanta seu ingresso. Vai ao estádio, vamos quase botar, 30 mil já vendidos, né? Quase 30 mil ingressos vendidos, vai ser uma grande festa, né? Porque vamos comemorar também não só o acesso, mas também o centenário do clube. Todo mundo sabe que hoje o Fortaleza está aniversariando, completando 100 anos. E vamos comemorar nesse jogo, se Deus quiser, com grande vitória. Essa coisa de aniversário não dá muita sorte não, né? Porque o clube geralmente perde, né? Quando joga. Tem disso também. E essa semana agora, né? Que passou, fizeram... Já os inícios de comemoração e já começaram com empate, cara. E logo contra quem, irmão? Um dos pais do Fortaleza, né, não? Realmente é verdade, o Oeste. Fortaleza aí que ainda tá com a pedra no sapato desse Oeste aí, no caso, né? Que rapaz, o Oeste verdade, tá, dá aprontar uma peça, hein? Tá com uma pedra no sapato do Fortaleza, porque o Oeste veio pra cá, ganhou do Fortaleza e... A gente foi pra lá e não conseguiu ganhar deles, né? Apesar que teve muitas oportunidades, o Massinho perdeu um gol. Ainda não deu pra... Não teve a vingança em 2012, não teve, né? Não teve. O goleiro tava incorporado, aquele bicho. Baixou o espírito de Dida aí. Foi 8 anos na Série C e o Oeste, desde que subiu, não caiu mais, né? É verdade. Não, e o Oeste, é o único que subiu subiu pelo Fortaleza, deixando o Fortaleza pra trás. E até hoje se mantém na Série B. O resto que subiu, no caso o Macaé, os outros times, estão tudo caindo. Até mesmo agora o Juventude, que foi bem recente, né? Que também subiu, deixando o Fortaleza pra trás, tá caindo agora, tá na zona de relaxamento. Cara, e outra coisa, inclusive, ressaltando que estão quase 30 mil ingressos vendidos. Na madrugada, quem acompanhou viu que teve uma galera lá, já na virada da meia-noite, comemorando lá. A polícia chegou, mandou embora, eles voltaram. Porque torcedor, meu amigo, principalmente do Fortaleza, que é uma torcida extremamente apaixonada, você não consegue não. A cidade tava iluminada, né? Alguns pontos. Sim, pontos turísticos. Muito bonito, na beira-mar. A galera participando aqui, intensamente aqui, a Verane aqui tá... Dizendo que é Ceará de coração, Neto, o Anderson, a galera, tudo parceiro, o Hermen, um alô pra galera do Ceará, todo mundo aqui participando e obrigado pela participação e audiência de todos vocês. Né? Pode mandar comentário aí que a gente lê aqui. E outra coisa, né, mandar aí, que aqui também falando aqui no pontozinho, o Diego, né, pedindo aí um alô pro Denis. Denis, ó, alô aí pra você, o pessoal daqui do Narco Pancada, continue curtindo aí, continue mandando comentários, perguntas, né, até pro Conrado aqui. Porque é a sua participação que deixa esse programa ainda melhor. E a galera comentando aí, né, Rômulo? E o João Vitor tá dizendo que Goiás já sou campeão da Série B. E aí? Cara, obrigado por ter lembrado, bicho. Obrigado. Boa. E o João Vitor entrou numa pauta boa. Eu tô com o nome, Ricardo Caju. Cajá. Errei a fruta. Caju, é Paulo César. Ricardo Cajá. Ele tá, assim, sabe naquela... Na lista de espera do Instagram? Meu irmão, chegar dia 24. Fortaleza... Não é Renato Cajá, não, mano?
Cajá. Renato, Cajá. É, Renato. Falou Ricardo, mano. É, errei por pouco, errei por dois. Errou só por uma letra aqui acolá. É. Quase que destilava ódio pro pessoa errada. Ixi, mas ele fez um comentário dizendo que o Fortaleza não seria o campeão. Né? Não seria o campeão. Ele, falou que, ele também não citou quem ia ser o campeão, mas disse que o Fortaleza não seria. Olha aí, mano. E foi no momento que o Fortaleza vinha muito bem, a torcida pegou no pé dele. Jogou gasolina, hein? Dia 24 de novembro vai ser o dia que eu vou ser bloqueado da rede social do Renato Cajá. Porque eu vou infernizar a vida desse homem de um jeito que não tá escrito, entendeu? Mas por que tu vai ser o dia que Fortaleza vai ser campeão? Não, se for. Se for campeão, joga jogo. O João Vitor citou aqui, realmente o Goiás é um time que tá encostando, né? São quatro pontos só, diferença, né? Só do Fortaleza, não, que é o primeiro colocado. Falar. E o Fortaleza é que empatou no último jogo contra o Oeste e eles ganharam, né? Então, por isso que encostou. Então, o Fortaleza tem que ter muito cuidado aí. Agora são dois jogos dentro de casa e tem que ganhar os dois pra falta se sete, afastar. Faltam sete jogos ainda. Sete jogos e quatro jogo, são dentro de casa. Tem muito jogo ainda. E falando assim, e falando de história, né? Centenário, a gente tá lembrando os títulos do Fortaleza, né? Taça do Nordeste em 46, Norte e Nordeste em 70. E teve outros títulos importantes. Eu queria que você falasse o título que você achou mais importante do Fortaleza. Depois passa para o Freitito também falar o que um título mais importante, o um momento mais emocionante no estádio que vocês acompanharam, né? Olha, eu vou falar. São tem vários títulos importantes, né? Mas eu vou falar dois. Aquele que o Rinaldo encontrou em casa, que eu tava no estádio, era muito criança ainda, era muito pequeno. Aquele gol tava no ombro do meu tio, o Alexandre. Se meu primo estiver assistindo ele aí, ele vai saber. E o Rinaldo, aquele, aí vocês vão lembrar que aquele que ele era só ele o zagueiro, ele passou, quebrou, passou, até fez o gol que o Castelão foi a mil. E o segundo que não pode deixar de existir foi aquele aos 47, o gol do Cassiano, né, cara? Eles lembram. Que aquilo ali não tem como ter que entrar pra história, realmente entrou pra história do Fortaleza. Aquele jogo foi realmente emocionante. Mas emocionante. O único que eu me lembro foi do título do Ceará, em que o Reinaldo Aleluia, ele ficou fazendo o André Cunha de gato e sapato. Teve uma partida do Fortaleza, foi até final de turno, que eu achei inacreditável. Foi em 2010, aquele jogo contra o Guarani. Era isso que eu ia falar. O Guarani de Sobral tava de 4-1. Aí empatou e nos pênaltis. Não, acho que virou ainda. Empatou. Não, foi pros pênaltis, não foi? Foi pros pênaltis. O Fortaleza foi campeão do turno e foi tetra campeão, né? Rômulo Jacobi. O Anderson Leão falou, ó, foi o tetra de 2010, inesquecível. Nos pênaltis, não foi? Obrigado aí, torcedor. A galera tá participando. Corrigindo aqui nossos colegas. Não, ele tá falando de outro lance. Outro? É o tetra contra o Ceará, mano. Ah, não. Não, mas esse final de turno foi em 2010, foi o ano do tetra. Que foi o E o Freitito, qual foi o jogo mais importante? Esse contra o Guarani de Sobral, porque, meu irmão, eu já tinha, cara, já tinha enrolado a bandeira. Quando tu olha teu time perdendo por 4-1, tu diz, vou enrolar a bandeira e vamos embora. Só 30 e poucos minutos do segundo tempo já. Isso, né? Aí fizeram o segundo, aí Rinaldo entrou, fez o terceiro e fez o quarto de peixinho, aí pronto. Não, pera aí, tem alguma coisa que vai acontecer. A velha tá dizendo que vai fazer um cafezinho agora, quem quer sair? Claro. Bora! Opa, bora! Quer um cafezinho? Vamos lá depois, né? Ei, é o seguinte, lembrar também que o Silvio Carlos, né, e o José Raimundo, grandes, ilustres baluartes do Fortaleza, que criaram o slogan aí, Clube da Garotada. E eles, nessa época que eles criaram esse slogan, eles saíram distribuindo nas escolas, no material escolar, matéria escolar com as cores do Fortaleza e começou a difundir essa paixão do Fortaleza na juventude, né? Hoje já tem outra maneira de difundir isso, mas nessa época foi assim, né? Não tinha rede social nessa época, né? É verdade. Então, o Clube da Garotada, né, que surgiu, e o Jackson de Carvalho, que criou aí várias marchinhas tricolores e o hino em 67, com os arranjos aí de Manuel Ferreira, e a gente tá ouvindo aí um pouco a voz do Fagner, né? Um hino bastante. É um tricolor assíduo. Aí, ó. No campo. Cara, ele já foi um dos hinos mais bonitos do Brasil. Porque realmente é assim, é uma poesia, cara. E quando você tá no estádio, que aquela massa começa a cantar isso, cara, é só quem vai pro estádio torcer Fortaleza que sabe como é a emoção de torcer pra esse tricolor. Fala do Fortaleza, meu amigo. Rapaz, o Wesley é zinho,
a Melissa Quisenez, né? Zimba, tricolor favorito. Aí, ó. É, rapaz. Esse é fera. Rapaz, é brincadeira. Beijo, irmão. Aí de Manaus, eu sei que vocês aí, o Daniel, estão tudo felizes aí com o aniversário do centenário. Daniel encheu o saco essa semana falando de Fortaleza. Eu dizendo, Ave Maria, meu amor de Deus, não quero mais citar isso, não. É, Fred, tá aí, que acabou de entrar assistindo aqui nosso amigo Eduardo Fontenelle, mais conhecido como Eduardo Curte. O Curte. Grande escritor agora, escritor. Grande escritor. Obrigado pela audiência aí, meu amigo. Ah, o Eduardo, o lado da Fanó conhece. Exatamente. Ele torce que time, pra ele comentar aí? Nunca pelo soube amor de Deus. Falar acho que time, ó, cara. Grandes calorados ali na Concha Acústica, nós fomos ali. O time dele é a literatura. Samara, nossa galera. O time dele é a literatura, o homem virou um grande escritor hoje em dia. Aí, poeta, né? Eu acho que ele é tricolor mesmo. E lembrando que o Ministério Público proibiu, a pedido do Fortaleza, a entrada da torcida do Paysandu por motivos óbvios. Que a torcida do Paysandu, pelo aquele mesmo motivo que teve o problema lá no Maranhão, é aliada da torcida do Ceará. Mas também teve só jogo que... lá, no Maranhão, lá em Pará que não teve torcida do Fortaleza. Vale lembrar que isso é só um... como se uma moeda de troca. É, uma moeda de troca. É, mas por que que a torcida... Inclusive, quando mostraram a câmera, tinha torcida do Fortaleza lá. Entraram... Não, se sabe como. Mas... Eles negaram a torcida do Fortaleza dentro justamente por causa disso, porque já é conhecido essa rivalidade. E é grande, hein? Já grande. Teve muita confusão entre torcidas do Fortaleza e do Paysandu. Todo mundo sabe que a torcida do Paysandu, que é a bicolor, é unido com a torcida do Ceará. Né? E então... eles são muito assíduos, não é tipo aquela torcida que, tanto faz. Não, eles são assíduos. E foi proibido, eles já estavam preparando uma caravana gigantesca pra vir, vão ter que ficar por lá mesmo, fazer como... Vamos afastar a confusão, principalmente nessa reta de campeonato. Hein? Mas nada mais justo do que ir pra uma churrascaria assistir. Onde é que o torcedor do Ceará tá no jogo do Ceará? Na churrascaria assistindo. Voltando aqui... Falar besteira, foi. Dá um tempo, dia pai. 20 de outubro vai rolar essa grande festa, nós esperamos você. E eu gosto sempre de frisar, tá virando já... Eu vou botar já uma plaquinha já, antes de começar o programa, porque todo jogo eu falo. Cara, se você tem R$50, você vai comprar o ingresso, faça o sócio. Faça só, você ajuda o clube, você garante o seu mês todo de jogo. E ajuda o clube a ter mais renda para poder fazer cada vez maior, né? Com certeza. Não só isso é uma coisa pro Fortaleza, mas também para todas as torcidas. É verdade. Fazer um sócio torcedor é importante porque vai ajudar o seu clube e o futebol em si. Já vou estar fazendo o meu, hein? E o Fretito também, Fretito. Né? Fez vocês o sócio, Fretito? Isso, mas... Eu tenho sócio? A gente sabe que tem muitos torcedores que vai na base do amor mesmo, que ama o clube, dependente da situação do clube, tá ali sócio, paga, e não tem isso, né? Mas a gente sabe que a massa mesmo vai pelo momento do clube, isso, né? É, então, Fortaleza subiu aí pra Série B, conseguiu muito sócio, já tá, se eu não me engano, se eu tiver errado, alguém me corrija, Fortaleza está chegando agora a 22 mil sócios torcedores, é muita coisa. E com certeza, cara, se o Fortaleza chegando agora na Série A, são dois acessos seguidos, com certeza a gente vai chegar nesses Conrado, 30 mil. E assim, como torcedor do Fortaleza, você também torce pelo futebol cearense? Quer ver o Ceará na Série A no próximo ano? Torço pelo futebol cearense, sim. Pode ser sincero, cara. Sincero mesmo. Pronto, agora o Ferroviário conseguiu o título, não foi? Se conseguiu acesso, eu comemorei, até parabenizei no meu Instagram, teve alguns torcedores do Fortaleza que não gostaram, mas eu comentei, galera... Eu não acho o Ferroviário assim um rival direto do Fortaleza. Já foi um dia. Hoje não é mais. Hoje nosso rival direto é o Ceará, todo mundo sabe disso. E assim, pra ser bem sincero, eu não tô torcendo nem que o Ceará se mantenha, mas também tô torcendo que caia. Eu tô bem ali, bem neutro. E o que vim, que na verdade assim, o Ceará se mantendo vai ser muito bom, porque vai ser um inédito, né? O Ceará e Fortaleza na Série A. Já teve um em 93, mas faz tempo já. Faz muito tempo. Eu tava lá assistindo o 1-0 Ceará em cima do Fortaleza, esse jogo. Pois então, pra mim, eu nem lembro. Pra mim, eu nunca... Aqui nossa amiga já te ajuda. Já na verdade, no caso do Ceará caindo, vai ser bom, porque a gente vai tirar uma brincadeira, né? Porque a gente cansou.
Foram 8 anos de Série C, foi doloroso. Foi muito, muito suado e agora tá se vendo tirar uma brincadeira. Tem aquele vai morrer na Série C, uma brincadeira que o Ceará faz, né? Que é cruel. Ele já mandou recado. Já. Então, o Ceará caindo, o Fortaleza subindo também vai ser o nosso momento agora de tirar a vingança, né? Quem sabe a gente tem 6 pontos aí, né? Então, mas, e ainda pode ser campeão, pode subir com o título, isso é importante frisar aí também. Exatamente, que é pra esfregar na cara de quem diz que tem um título a mais, a gente pode até emprestar pra colocar lá na sala. Ah, tem 7 jogos aí. Não, eu tô falando um título a mais que vocês são tetra, mas beleza. No caso do o time aqui que foi campeão nacional da nossa cidade aqui, né, nossa capital, é o Ferroviário, agora recente, com o título da Série D, então... Fortaleza conquistar esse feito aí vai ser muito bom, de ser campeão da Série B e vai ser o segundo time a ser campeão, ter um título nacional. O que você pode falar desses dois acessos possíveis do Fortaleza, se você acha que teve um profissionalismo da diretoria? Fale sobre essas duas gestões, a partir do Girão, né? Que agora... Foi, teve o Girão é uma ótima gestão, conseguiu... feito inédito aí, coisa que as outras gestões não vem conseguindo, apesar voltando um pouquinho, lembrando do Jorge Mota, ele conseguiu, eu gostei também muito da gestão do Jorge Mota, não sei se vocês vão lembrar do Jorge Mota, mas infelizmente ele não conseguiu acesso, mas fez um ótimo trabalho, foi campeão também cearense pelo Fortaleza. Jorge Mota que é um presidente histórico do Fortaleza, exatamente, né? Exatamente. O Girão ele conseguiu algo que o Fortaleza nunca tinha conseguido, que foi subir da terceira para a segunda em campo, né? Vale ressaltar isso daí, né? Mas sem ser no tapetão, é só lembrar. Manda um beat aí. Sem precisar de advogado. Ei, manda o beat aí que eu vou mandar uma rima aqui pro Girão. Vai, manda o beat. A torcida te elegeu, dessa vez não tem perdão. Ei, Girão, perdoa esses 6 milhões. E eu queria também fazer outra pergunta a você, Conrado, sobre se você acha que é mito ou é verdade que os dirigentes do Fortaleza não se unem. Existe ala A, ala B, ala C. Sempre foi essa briga. E agora essa diretoria atual tá conseguindo unir novamente o clube? Todo mundo, né? Eu sempre, assim, soube dessa história, mas eu nunca tive acesso a saber realmente, porque eu não tô lá dentro, né? Então eu não posso nem entrar numa pauta de história que eu não sei realmente, mas realmente sempre surgiu essa história que tem muito conflito de uns se achar melhor do que os outros, um achar que é o dono do Fortaleza, e nunca foi isso, né? O Fortaleza é da torcida, do time, e a respeito dessa diretoria agora, fazendo uma ótima gestão, Marcelo Paes, um grande homem, que foi o vice-presidente do Girão, né, no ano passado, conseguiu o acesso para a Série B e agora ele, agora como presidente, conseguindo o acesso aí para a Série A. E ele, em matéria do Diário do Nordeste, ele disse que o sonho dele era ser presidente do Fortaleza. Então, eu acho que parabenizar o rival pelo trabalho que está fazendo. E quando for na Série A, meu filho, vamos é clássico rei. Aí cada um pro seu lado, cada um torce pro seu time. Marcelo Paes, que é um presidente muito humilde, muito humilde. Você tem ideia, a gente conversa com ele pelo WhatsApp, ele responde de boa. Eu falo com ele quando precisa de alguma coisa, assim, se for ao alcance dele, ele tá sempre à disposição para me ajudar. Sabe uma coisa que eu achei legal dele? Que, tipo, no dia da eleição... Eu peguei a foto dele e publiquei no meu Instagram assim: não, pode ficar despreocupado que eu já tenho meu presidente. Aí o cara foi lá e, tipo, tu vê que o cara é presidente de Fortaleza e tal. Não vai só ver e a beleza massa, vai dar uma risadinha lá. O cara responde agradecendo e tal. Ele é muito solícito com a torcida, sabe? Inclusive o torcedor do Ceará agora tá chorando no banheiro querendo um presidente como esse. Rapaz, é um ótimo presidente, sim. Volta, Evandro Leitão. Aí, né? Não, mas pode ficar se preocupado que o fogão industrial tá funcionando a mil. Tem que entrar uma posição aí no Ceará. O Caixa e Evandro Leitão já deu o que tinha que dar. Eu acho que, como teve no tempo do Fortaleza, né, que precisava de uma renovação, nesse ponto o Ceará também hoje precisa ter uma renovação. Lisca doido pra presidente, Lisca doido. Em falar nisso, a gente tem um boost, né? Se o Ceará escapar, a gente tem que arrumar, né, pra fazer. Tem que fazer um boost aí. Então, continuando esses parabéns ao Fortaleza, que merece realmente todo o respeito do torcedor do Ceará, né, que tem que ter respeito também. Do Ferroviário, que eu acho que sem o Fortaleza não existia Clássico Rei, não existia alegria, tristeza, né? Eu acho que faz parte... As zoações que a gente faz no dia a dia. Com certeza. Nós temos que ter o Fortaleza e o Ceará, né? E o Marcelo Paes foi muito bom em questão de
a gestão perdoou o Clodoaldo, trouxe de volta, uniu todo mundo, né? Eu acho que é muito importante isso que ele está fazendo e que ele continue fazendo isso mais ainda, né? E seja exemplo, né? É que, inclusive, o perdão foi na época do Girão, mas a integração mesmo foi com o Marcelo Paes e foi uma continuidade do trabalho, né? Inclusive, gostaria de agradecer, deixar o meu muito obrigado, primeiramente, a esse clube maravilhoso, que é o Fortaleza Esporte Clube. Muito obrigado por todas as emoções, por todas as raivas que a gente passa, porque no final sempre vale a pena. Muito obrigado, parabéns ao Tricolor de Aço, 100 anos não são 100 dias, tem que respeitar a história desse clube. Muito obrigado a essa bancada maravilhosa, muito obrigado ao Conrado, obrigado a você que nos assistiu pelo aplicativo, pela nossa live no Facebook. Só lembrando que a resenha aqui continua no Instagram, na Arquibancada Oficial, e tem o Instagram do Conrado, que é Conrado Vlog. Então, e tem o YouTube dele. Eu realmente eu indico porque toda vida eu tô vendo. Então, eu sou meio que suspeito a falar. Então, muito obrigado pela sua audiência, até semana que vem, valeu. Obrigado. Um abraço, pessoal. Salve o Tricolor de Aço, soberbo, tua vida representa o norte, combativo, aguerrido, vibrante, forte.